Seguinte, hoje estamos aqui, mano, porque é o início do tão esperado torneio do mano Renan Sparrow, que chamou a gente, colocou a gente na votação lá, a gente ganhou vários votos até, né? Não sei se depois valeu a votação que teve, mas já fiquei feliz com aquela lá mesmo. Então, mano, pelo que me disseram, eu na verdade nem sei se é isso mesmo, acho que é, mano. Meu adversário, o primeirão é o mano Noia, mano Castelar, não sei qual o nome que eu vou te chamar, mano. Tem... Ah, mano, chama de Noia mesmo, tá tudo certo, tá tudo em casa. Que é meu tem Luder King, aí na hora muita gente chama de vários nomes, mas então... Pela regra do Renan, ele falou que a gente podia escolher se a gente ia trocar papo, trocar ideia durante os duelos ou ia ficar no mudinho lá, mano. A gente aqui escolheu trocar ideia na hora ali pra rolar aqueles blefs. A gente tá aqui pra zoar. Então, vou tentar blefar em cima, mano. Vamos ver no que vai dar, mano. Bom, o link de geral vai estar na descrição, incluindo o canal do Mano Noia, Mano Castelar. E não sei se... Você já revelou seu nome já no canal, né? Senão eu tô... Já tá revelando a identidade. Vai que, né? Tá escrito em cima de mim aqui no vídeo. Revelando a identidade dos outros aqui, sem saber. Eu vi algunzinho já, mano. Mas, né, tentei não pegar muito spoiler pra guardar as surpresas aqui pra ver o que você vai aprontar aqui. Mas eu lembro que uma vez você saiu um deck parecido, né, velho? Você mandou lá que você botou também umas semanas antes de mim, o de punho lá, punho cabuloso. É maneiro, ficou punho quase cabuloso, igual, né? Punho nebuloso, mas ficou da hora, pô. Eu curti demais. Maneiro, velho, vou ter casão. Aí você usou também, pô, então, olha, ele tem bom gosto. Tem... gente, aí a gente, vamos mostrar aqui os quatro decks, e aí o adversário vai escolher um pra tirar da partida toda, né? E aí os três que sobrarem serão os que a gente vai usar, a gente escolhe a ordem e tal, mas cada um tem o poder de banir um deck. Então daqui a pouco a gente vai falar os nossos decks, cada um vai banir um, e aí a gente vai pro campo de batalha lá. Então tem essa aí, mano. Às vezes o cara guarda o Exod ali, mas não, o outro não vai deixar, então vai ficar envolvente. Ó, o primeiro, beleza. Primeiro deck meu vai ser um deck Burn, cara. Ih, eu acho que esse aí já vai ter meu voto, mas vamos ver os outros. Ó, o segundo deck, mano, é um deck de Cyber Safira, velho. Eita, rapaz, esse aí é pesadaço. Vou ter que olhar aqui se eu tenho como lidar com isso, vamos ver. Caraca, entre esse e o Burn, a disputa é equilibrada, hein? Vamos ver o que é. Nossa. E foi só os primeiros, o que que vem? Nossa, mano. Vamos ver o próximo aqui. O terceiro vai ser um deck de mecanismo. De mecanismo, que aí não rola aquele OTK, tem que jogar pelo menos uns 4 ou 5 turnos aí. E o último deck é deck de besta gladiadora. Besta gladiadorazinha. Besta gladiadorazinha, né? Competitiva e tal, entendeu? Ela é envolvente também, mano. São todos decks aí que... Eu queria banir tudo aí, velho, mas... Besta gladiadora, mecanismo, Cyber Safira e Burn. Como meus decks também são meio doideira também, de ou vai ganhar ou vai perder assim bem rápido, eu acho que eu vou tirar... Nossa, porque o Burn é muito chato, velho. Mas Cyber Safira, né? Porque não tem Safira. É, então beleza. Safira. Não tem Safira, então ninguém tem Safira. Vou ficar tudo pau a pau aí, mano. Então, vou mostrar os meus aqui na minha tela agora. 4 decons que eu escolhi. Não sei se eles são os melhores, não, mas foi o que veio na cabeça. E aí eu vou mostrar aqui o primeiro. O nome dele que eu falo é peixe dourado, o nomezinho. O famoso peixonauta, né? Coisa básica. Feijãozinho com arroz aqui com água. E não, esses peixinhos aí estão fortes demais. Você deu sorte, eu não gosto dessas coisas de burn assim e tal, então não vai ter nada. Segundo, cadê? Ah, menino que aparece com eles aqui, ó. Eu botei o bônus pra usar Alien, porque ele é meio ETzinho, né? Então o segundo é o de Alien. Mano, sério que você tem Alien? Eu não tenho esse deck ainda, você acredita? Não, mas o meu é remendado. Acho que foi na live, na última, numa das lives que eu fiz, eu abri uns pacotinhos e veio os cards que nunca tava vindo. Então consegui fazer um esqueminha aqui. Beleza. Alienzão da massa. Alien. Eu tô bem atual aqui na parada, mano. Porque o terceiro é... Só deck novo, hein? É, cadê o nosso maco aqui? É baleia. Baleia. Esse aí... Tem a galera com ele ali, né? Mas acho que é baleia. Não, o foco é baleia. Mas essa baleia aí, sei não, velho. Acho que... Vamos ver o último, né? Vale vai ter um exódio aí, alguma coisa? O último é... O último é Cyber Safira Burn. Não, tô zoando. Tô louco. Tipo, tudo, né? O último, velho. Acho que foi com Crawler. É o... Punho Cabuloso, mano. Bom e velho. Punho Cabuloso? Nossa. Eita, esse aí você não vai banir, né? Porque, pô... Aí tem uma relação, né? Relação íntima história, com ele. Toma. É raiz, né, velho? Então, quem? Meu, eu vou banir. Você quer falar alguma coisa?
Não, vai. Baleia, né, velho? Baleia. Eu não consigo lidar com esse deck ainda, então vou banir o baleia. Eu não sei se eu conseguiria, não. Então tá, beleza. Sem baleia e sem safira, porque você não tem, eu também não tenho. Então tá igual. Esse deck aqui, o cabuloso que eu falei, quem já viu o meu, veja também do Mano Castelar aí, que ele fez um envolvente lá no canal dele também. Por isso que ele não baniu. Ele tem um carinho ali pelos caras. Na realidade é que então, eu sei jogar contra ele, né? Ah... Pô, mas os caras são gente boa, é. Irmandade ali e tal. Aí a ordem é a gente que escolhe aqui agora, né? E partiu lá pra salinha. Já estamos aqui na salinha. Show de bola. Opa, ó, já tem um cachorrão ali. Cachorrinho ali, né? Antes era aquele cachorro prateado, mas eu ganhei isso aí, né? De chamando... Ah, acho que é besta, não sei. Eu achei porque você nunca tinha saído do Platina, velho. Por isso que era aquele cachorro. Nada, aquele lá é só o Lobão. Tinha um outro também. Esse. Ah, era o outro cachorro, né? Acho que era mais de lado assim. Preferia aquele lá prateadão, que ficou maneiro. Paradoxo. Eita. O meu aqui acho já que. Já iniciou aí? Aquele. Ah, eu tô na tela aqui, jogando moeda. O meu tava pensando. Agora que tá entrando. Agora foi. Vou dar um spoiler aí. Eu acho que eu ganhei na moeda, hein? Vê aí se eu vou ganhar na moeda. Será, mano? Já pensou, você ganha os dois primeiro? Ué, como é que é isso? Pô, gostei do seu tapete ali, velho. Bug, né? Gostou, mano? Eu não lembro qual era o nome desse bicho. Ah, por isso que eu não tenho, então. O seu é... Tem um negócio ali, tem fusão, né? Então acho que eu tô ligado. Vou começar aqui com esse. Tá lá, revelado. Revelado. Ô, louco, sorvetinho. Logo esse? Vamos abrir. Vamos começar. Vamos começar a brincadeira. Brincadeira. Nossa. Já vai encher o campo aí, né? É bom fazer assim no primeiro turno, né? Que aí não tem como o oponente ficar ativando as coisas ali, mano. Isso é mó chato, isso. É, atrapalhando, né, velho? As play, né? É, pô. Quando o cara tá assim jogando, o outro tinha que desligar o botão por educação, mano. É verdade. Isso aqui... Maneiro, né? Tá esse cara aqui. Ô, louco, tigrinho. Deu certo, velho. Não sei se quando você mostrou o seu deck deu isso, mas... O meu dava, eu errei aquilo ali, acho que foi em live, não sei, mano, mas eu errei. Foi um erro tão, cara, nada a ver. Eu vou ter que ir por tudo ou nada, mano. Eu não posso brincar, mano. Eita, então não é o que eu pensei, não. Ih, caralho. Ah, não, acho que é o que eu pensei, então é isso mesmo, é. Tem essa variação aí, né? Eita. Aqui, mano. Variação, um abraço envolvente. Um abraço aí pro Miguel Joker. Grande Miguel, ele inventa os negócios que não podia existir, não, velho. Opa. Opa, defesa. Não posso, velho. Nossa. Mano, o cara consegue vir com tudo, né, velho? É incrível, mano. Eu não sei, nunca tive essa sorte na vida, mano. Eu acertei né, o negócio da... Como é que é? Da Esfinge, né? Eu acertei, que foi o monstrinho. Esse aí não é muito difícil, não, né? Não, mas, pô, você tem que ver. Tem, sei lá, se tiver uma magia, ela que tá ali no topo. E eu erro, né, que eu boto o monstro. Agora tem várias jogadas aqui, não sei o que você tem ali. Normalmente a gente dá uma olhada, né, quando passa o turno, pra ver se vai dar um tempinho ali em cima ali, que tem aquela maldade. Mas hoje a internet tá boa, hoje tá rápido. A gente vai trocando aquela ideia e nem se liga aqui. Vamos ver quem tá indo pro cemitério? Tô brincando aqui com a gente. Ixi, mano. Mais um bichão desse? Eita, mano. Para ele. Tá dando bom aqui, velho. Mas não sei, né? Vou lançar essa aqui logo, mano. Tem que ficar nervoso. É, se soubesse que ia dar bom ali na hora de escolher o negocinho, tinha chamado até depois. Opa! Que tem como, né? Chamar o Gocão, aí eu ia engolir ali o bichinho e depois usasse. Mas eu tava jurando que eu ia errar. Aí eu fiquei com medo de ficar sem monstro no campo. Vamos ver aqui o que dá pra fazer. Pode crer, hein? Ó, com o portão. É. Aqui mesmo. Não vou deixar, não, porque essas coisas criam muito ataque, né, velho? Aqui. Cuidado, às vezes eu passo pra batalha, esqueço que tá na batalha e termino o turno. Já fiz muito isso. É, eu vou. Cerverinha lá. Também tem. Então, a mão não veio ruim, não. A mão não veio tão ruim, não. Cara. Nossa, velho. Eu coloquei esse bicho. Ah, mas se esse aí foi o primeiro, imagino que vai vir agora, velho. Cuidado com o meu Curibo na mão aqui, velho. Nossa, tipo, tava cercado a manga, né, Curibo? Escondi embaixo da mesa aqui. Mas pelo menos perder pro Ancabuloso é uma honra, né, velho? Ah, ele aí. Eita, esse bichinho azul, mano.
Um ódio desse cara. O que veio aqui é... Batalhou. Não vai ter jeito, né? Vai ter que comprar uma carta, mas... Aquele combo. Tem... Combo maroto. É. Amiga nossa aqui. Ô, louco. Pra não faltar, né, velho? Não pode faltar, não, mano. Bom, será que eu desperdicei minha sorte toda no primeiro turno? Acho que não, velho. Vamos ver. Meu. Você tem que chamar agora o... Como é que é? É, eu vou ter que transformar em um bicho mais forte aqui, mas não tem, né? Eita, chamo o Mago Negro Gladiador. É, mas é um jeito. Eita. É um jeito. Bicho meio parrudo, vamos ver quem vem aqui na compra do destino. Pra brincar. Dá? Não sei. Calma aí, quem tá no cemitério aqui, né? Sempre bom. Dá uma lembrada. Dá uma conferida, né? Acho que vou chamar o Curiba do cemitério, mano. Vamos ver isso aqui primeiro. Porque, de novo, né, eu não olhei aquela malícia lá do esquema. Ai, ai. Beleza. Foi ele. Eita, pegado. Bros. E é agora. É agora que vamos ver se a sorte tá ao meu lado, velho. Vamos ver, né? Eita, mano. Aí. Nossa, foi, cara. Hein? Caraca, mano. Nossa, por essa eu não esperava, não, mano. Aqui tem uma parada. Às vezes com o Goku eu posso acabar estragando todo um planejamento da família aqui, mano. Botar ainda aquela famosa ali, né, virada. Caraca, apareceu a sua habilidade aqui pra mim, mano. Vou puxar o Sanga. Aqui apareceu agressivo, mano. Tá aqui, me chamou o cara. Controle. Nossa, não tem jeito, né, mano? Não, eu ia chamar. Vou ter casado. Era o controlinho ali, velho? Caraca. Era o controlinho, mano. A única coisa que não podia vir era aquilo ali. E eu doido, o dedo coçou, eu ia no Goku ali, mano. Aí você podia roubar ele, caraca, não. Mano, eu nunca tive sorte com esse deck, bom, não, foi... mano. Vou falar pra tu que esse deck. Deu bom. Eu acho que aquele Curibo salvou sua vida. Sim, mano. Eu nunca vi Curibo na primeira mão. Ah, isso aí, meu irmão. Nunca nem vi. Eu recebi uns brick, nossa, violento com esse deck. Pois é, porque agora, é agressivo, né? Então pode ser que não venha nada que combe ali. Lembrando que não pode Safira, não. Guarda ela aí. Ah, é. Só não pode ela, velho. Se eu não viesse com aquele Curibo ali, mano, podia ter o que fosse. Ia ficar vazio meu campo, pô. Aquela esfinge já sabe bugar ela, velho. O gato tá miando na porta aqui. Você tem gato, velho? Tá aqui, né? Às vezes em quando aparece na live ali. Ontem tava lá pulando pra caramba. Achei que você tinha um monte de cachorro, velho. Sei lá. Tem também. Ficou aqui na direita também, latindo pra caramba. Aí o pessoal na live zoando. Solta o Lobão aí, pô. O Lobão tá perto. Aí, bom, aqui já tá começando. A moedinha caiu aí já, não? Caiu, mano. Aí caiu, já rola, né? Pegas e Yugi, hein, mano? Aquele duelo lendário. Por isso que eu tô aqui agora aqui, mano. Isso aqui tem um mau pressentimento, mano. Vai vir uns magos negros ali contra o meu renunciado. Vixe. Bom, calma aí, deixa eu lembrar. Os seus decks sobraram aqui que tem que levar isso em consideração. Acho que não vai dar ruim, não, hein? Cara, eu acho. Vai dar ruim, não. Vamos lá. Vou virar pra baixo, nossa. Ruim, não. Nossa, mano. 22 agora... cartas? Você tinha então mais 5. Caraca, mano. Mandou aquele semi-tijolito ali. um semi, né? Não é nem semi. Tijolinho. Só pra caso o cara ative jardim, aí não vai muito. É verdade. Ah, então é ele. Andrade. Foi ver na mão inicial. Esse card é o que eu mais odeio, eu acho, mano. O templozinho. É isso aí que tranca a parada. Vamos. É isso que tranca. Oh my god. Veio com a mão. A mão legal. Será? Esse coelhinho aí, ele é fraquinho, pô. Eu veio com aquela mão. Deixa eu pensar aqui. Caraca, velho. É, bom, agora. Você vai conseguir ainda ver ainda na minha carta, mas... Ah, tem isso. Caraca, mano, você atacou, eu nem tinha me ligado. Caraca, tipo, que como cagada. É que passou, né? Rapaz, gente do céu, eu sou muito desligado. Como eu falei, conversando aqui, a gente vai ali e nem se liga.
É, eu tô na... Eu nem sei que deck você tá, velho. Esse aí, o... Nossa, velho. Vai começar... Então, mas... Logo de... Ah, Mongod, né? Mais ou menos. Tomei ele uma ali que eu podia ter perdido o duelo ali, que eu não sei se eu ganhei também. Então tá muito. Vamos ver só as cartas aqui. Uma delas é a tirada. Eu sei porque eu vi seu deck antes. Antes de começar aqui, você mostrou. E a outra ali é a disrupção. Essa aqui é a parada. Deixa eu ver aqui. Peixoso. Começamos a brincadeira. Que, né? Só que eu vou nesse cara aqui. Falei que eu não gosto dele. Falei que eu não gosto, cara. Nossa, chato pra caramba, mano. E agora, qual dessas duas aí que é perigosa? Aqui vai. Tiradinha ali na destruir, só pra ela não... E agora? Acabou as balas aí já, velho? Acabou as balas? Acabou, mano. Mas tem um... rapaz. Meu Deus do céu, totalmente travado. Dá uma zinha ali. Bom, a gente aguarda agora. Caraca, maldito coelho, mano. O coelho apareceu ali. Bugou minha cabeça, mano. Fiquei pensando que... Caraca. É. E agora? E agora eu digo eu, mano. Devia ter guardado. Calma aí, coelhinho. Ele é tenso. Faz seu papel aí, tira essa privacidade. Não posso, velho. Não posso. Não posso. Nossa. Isso, ah, deixei atacar, que burro, mano. Eu achei que ia ser na hora lá do negócio. Enfim, caraca, veio um card aqui, meu irmão. Ainda bem que você não tá vendo minha mão, porque você ia comemorar, eu acho. Tomara que seja, sei lá, velho. Maldito coelho, mano. Eu ia ativar antes, deixei chegar na batalha, ele atacou e voltou. Esqueci que é isso. Vamos lá. Pô, aí o coelhinho ia estar ali, eu ia atacar ele. Mano. Ia atacar ele com morph, mano. Mongod, hein? Caraca. Bom, peixe dourado. É, não posso deixar, mano. Não posso deixar, não. Isso aqui atrapalha muita coisa, mano. Drenador. Ó, meu tempo já tá no vermelho. A galera gosta que eu fico no tempo no vermelho. É, eu só setei mesmo porque ele já tava morto já, né? É. Só pra... Mas é... Como é que é o nome? Muita... Vai ter opções ali, né? Que eu tenho que gastar tudo agora, velho. É, já gasto. Eu não posso deixar dois aqui, senão vem um golem maldito. Tem que gastar tudo. Mesmo você usando ali, eu tenho que gastar, velho. É, e às vezes... É, eu vou ter que usar, né? Porque... Coisa doida. Tem que gastar. Agora eu... Fiquei bombadão ali, mano. Ah, não tem problema não, se só não bater em mim, tá bom. Não custa nada passar ali na fase de batalha, né? Só pra, sei lá, pra ver se dá. Dá uma encostadinha, né? Comprou Nossa, ele. Véio. Eita, comprou ele. Acho que veio monstro. Ah, não veio monstro, né? Caraca, mano. Vamos, coelhinho. Tira só 700, só pra me ficar mais tranquilo, mas... Isso. Ah, eita, boa. Cara. Tava... Por que eu desliguei meu negócio aqui? Eu tô muito louco, mano. Aham, sei, né? Meu Deus. Mano, eu vou naquela, velho. Ô, louco. Coisa doida, mas a gente faz aqui, tô né? Louco. Ah, isso mesmo, né? Por que eu fiz isso, cara? E o pior é que... Isso que é pra galera reclamar. Maldito gato. Sai daqui, gato. Olha o que você fez eu fazer aqui, gato. Esse pra cá. Você podia bem que destruir essa formação de fogo aí, né, velho? Pois é, mano. Ia ajudar, né? É. Ai! É, eu me dei uma derrota aqui, mano. Quase! Nossa, mano! O que eu queria... Maldito gato. Vai descer os dois ali e atacar, porque o outro já tava antes. A sede sei da lá, comporta. Eu vou pegar qualquer coisa aqui, só pra... só pra pegar. Pegar qualquer coisa. Caramba, velho. Ainda bem que eu gastei aquele controle lá, velho. Nossa, miserável. E eu também, eu gastei todo errado o meu controle. Aí que joguei erroneamente.
Falei que eu ia... Foi direto? Falei que eu ia testar antes, mas não deu, velho. Achei que você ia me desclassificar. Não, não, tem que ter... É pra dar emoção, né? Depois você... aqueles 50 conto lá que a gente combinou. Então... depois você me paga, então, pra eu não ganhar de você. Aquele engradado de Dolly lá, né? Aí sim, mano. Dolinho, seu amiguinho. Eu não tô lembrando. Ah, tô lembrando, sim. A galera vai lembrar nos comentários. Comentem, Cordeg. A sorte que eu tive no primeiro e no segundo, eu gastei a inteligência. Nossa, mas aquela armadilha de... Não, aquela que invoca um monstro de 2.000 ou menos, né? Se isso é menos, se que eu pago 2.000 pontos de vida, mano. Aí, isso contra deck de burn, eu falei, caraca, ele vai comemorar se ele ver que eu peguei isso aqui. É verdade, mano. Eu perdi na hora que eu usei o controlador errado. Essa é a verdade. Usei o controlador ali... Você viu? Tava desligado até na hora que você atacou lá. Eu falei, cara... Eu tava torcendo pra eu pegar, tipo, uma comporta pra usar nesse peixinho, velho. Esse peixinho do mal, aí. Vamos aí. Vai tentar acontecer. Mas essa é a graça de jogar. Trocando ideia, que eu sempre fico distraído, distraidaço. Mas dá emoção. Mas é emocionante. Quer passar o turno, não? Acho que eu que ganhei lá na moedinha. Não, velho. Foi. Ixi, eu não quero... Eu não gosto de começar com esse deck, não, velho. Ah, se eu desse o mecanismo, o golem lá, de primeiro. Já que aguentou meu deck e tal. Não vai ter jeito, mano. Vamos aí. Caraca, cheio dos negocinhos. cheio dos... Aí na próxima ele vem com um golem embolado, perfurando meus bichos aqui, mano. Bom, a gente tem essa, né? Cuidado com o tempo aí, velho. É, tem que olhar bem, que esse deck tem tantas nuances, mano. Que aí eu só vou jogar quando tiver vermelhinho ali. Eu prefiro quando a mão vem uma jogada só que a gente bota sem pensar. O que definiu foi a mão inicial, né? Mas aqui quando vem várias assim, você, poxa... Aí os caras comentam, você poderia ter feito isso, poderia ter feito aquilo. Porque sempre pode, na verdade, né? Porque tem sempre mais de uma, mas aí o cara acha que só dele que acerta. Então. Então vou criar na palavra. Vamos lá. Eu tô achando. Opa. Que ele tá. Vem comigo. Deixa eu devolver aí, porque, né? Você. Acho que você que ganhou na moedinha era sua vez. Eu tava pensando mas era sua vez. Eu devolvi aqui, a gente vê. Só que é um bichinho. Se quiser, passar de volta aí. Não. Vou jogar mesmo. vamos lá. Grande. Sargento Ricardo. Ricardo Eletro. O melhor de tudo. Vamos ver, revele. É, tem que ser, né? Porque senão na hora lá não vai. Vixe! Nossa, velho, eu esqueci que era isso. Calma aí que tem dois aqui agora. O sargento vai ficar ali, vai ficar toda hora tic-tic chamando meu negócio. E esse aqui, ele é bem chatinho, né, mano? Esse cara aqui. Manda aquele, né? Porque tem que ter bastante pra gente usar depois ali. Eita. Agora é aquilo. Parece o grande escudo. Grande escudo guard. O louco tem meia dúzia, velho. Vamos aí. Ele. ETzinho. ET Bilu. Eu escolho. Eu vou dar uma diversificada aqui, né? O vente ali. Nossa, mano. Ah, compro. Eita, comprei um exódio do ZT aqui, moleque. E olha lá, a carta dele pediu pra ativar, mano. Que isso aí, cara? Que perigo, mano. Isso aí. Isso é um perigo. Internet que ficou lenta aqui, não sei porquê. Caraca, isso aí é mó perigo, mano. Eita, você comprou... Nossa. Vamos usar logo, né? Isso aqui pra ter mais opções aqui em mãos. Tem que ter opções. Olha lá, pensando se usa. É bom. Acho que é esse aqui mesmo. Agora que vem, né, mano? Por que você tinha que botar dois negócios ali junto com... Será que eu tenho uma calculadora aqui, velho? Tem que ter, com esse deck aqui tem que ter, velho. Primeiramente, tem que começar a ver que negócio é isso aí, mano. Não tem jeito, infelizmente.
A vida tem dessa. Não! Agora é o Unido, Unido, Unite. Salame. Ah, vou ativar só pra... Ah, ela, famosa. Vai, tem que, vai tem que dar fica... um... Tem que vai dar que um miguezinho ali, né? Vamos por turno. Agora eu não sei, velho. Não. É. Tá escrito isso ali, não. Então acho que não tem nada a ver isso, não. Mano, outra coisa aqui que eu não posso... Foi mal, velho. Foi mal. Nossa. E aí? É, mano. Ah, vai tirar meu... É. Ah, sim mesmo. Atacão, né? Vai que não... Deixa eu ver, isso aqui eu posso fazer. Isso aqui é um teste, eu nunca fiz isso aqui, não. Mas tá aqui, né? Será que funciona de novo? Acho que deu. Deu, eu não sabia que ia, não. Pô, mais uma misplay e a galera não ia suportar. Ô, louco, velho. Me senti... Vou ter que usar, né? É ela. Famosa. Tem que usar, porque daqui a pouco vem um bichão ali. De 2.200. Oxe, meu bichinho tá mexendo sozinho aqui. Valeu, véio. Mano. Cuidado com ele. A gente dá uma, mais umazinha ali nele ali pra ficar guaribado. É, eu tenho uma carta aqui que se eu sacar, eu posso tentar ganhar, né? É ela? Pode tentar mesmo. Vamos ver? Eu deixei aqui pro... Sacou? Ué, mas você sabe o futuro aí, mano? Você sabe não, o futuro. Não, sei. Não, porque aqui não você comemorou, sei, você não tinha sacado ainda. Ah, sério? Não, mas eu vou ter que arriscar, né, velho? É ela. Todo mundo... Que estaria com essa mão, eu faria isso. Não, mano. Então, é ela. É. Amor, plim. Essa mão. O que ele quis dizer com essa mão? Um passo à frente. Essa mão. É. No meio. É. Acabou que, pô. E deixar. Adivinha de todas as traps do deck, aqui tem uma cópia. Nossa, é de disrupção. Deu eu? Não, aqui foi a tela mesmo, eu perdi. Foi é a disrupção, velho. Contra mecanismo, vem disrupção. Ah! Mão God, velho. Foi coração das cartas. Coração, mano. Que ali eu podia pedir sua invocação, mas pô, vou deixar duas viradinhas pra baixo. Aí, ué. Você tinha o quê? A disrupção ali? Disrupção, aí contra mecanismo, nossa, né? Mecanismo, eu achei que ela comporta alguma coisa, velho. Meu Deus. Mas valeu, foi da hora, mano. É. Gostei. É, depois, tamo junto aí, depois mano. Na primeira lá eu te dou aquele dinheiro lá, né? Que aí você deixou ganhar. E aí na segunda ali você devolve lá e fica tudo certo. A terceira aí foi elas por elas. Mas show. Demorou. O campeonato é o quê? Por pontos? Deve ser ponto, né? Pontinho de... Deixa eu ganhar um pontinho ali. As chaves, os adversários eu não falo aqui, gente, no vídeo agora, porque eu nem sei, velho. Eu li as regras, então, cheguei em casa aqui, aí o Castelar também, então tem que aproveitar, que senão a gente não, depois nunca é mais consegue. Mas eu vou tentar colocar agora, nesse momento eu vou colocar na edição. Aí sim. Aí, ah, então vejam lá que tá lá, galera. Valeu, Ludão, pelo duelo, mano. Show, mano, só duelão, mano. Antes de montar, mano, meu canal aqui, eu sempre assisti os seus vídeos, mano. Foi inspiração sim, mano. Também aí. Tá show, mesmo, obrigadão, sério, mano. Viu, tava, antes de entrar aqui, eu fui dar uma olhadinha lá, mas o último vídeo seu não era deck, pô, era vlog, aí, mas mesmo assim assisti, mano. Aí eu não peguei nenhuma informação dos decks, né? Fez um gol boladão ele lá no vlog, gente. Tem que ver, mano. Só agradecer, valeu, mano Castelar, ter participado aí, mas né, a gente tá no torneio agora, e vamos ver quem serão os próximos adversários. Desejo sorte pro Castelar, porque ele eu sei que vai jogar a próxima, não sei quem é o adversário, então desejo sorte a ele, pô. Então, não vou saber quem é. Eu acho que na minha chave lá é o Renan ou o Salviano. Quem vence, não sei, é quem vencer, né? É, quem vencer do Renan ou eu, acho que eu vou pegar um dos dois, ou o Renan ou o Salviano. É, sim, então, já não, desejo boa sorte pra você, que os outros dois não sei quem vencer, então a sorte tá contigo agora. Então, valeu, Lúcio. Obrigado. Então, valeu pelos duelos, foi aí, show. Cara. A galera confere aí o canal do Mano Castelar e de todo mundo que tá participando, tá todo mundo na descrição. Se o Renan não der nome pro torneio, eu vou chamar de UEFA Champions Links. Champions Links, né? Champions legal Link. Também. seria o nome do primeiro torneio que eles iam fazer, mas não rolou. Então pode ser isso aqui também. Vamos ver o que o Renan vai botar de nome aí. Então foi isso aí, galera. Espero que tenham curtido. Perdoem aí pelos erros, mas a gente chegou aqui duelando sem testar muito antes. Quem faz vídeo é isso. Não. A gente usa o deck uma vez e depois deixa no baúzinho das cartas ali, mano. Aí na hora de puxar, aí, mas foi show, gostei demais, espero que vocês também tenham curtido, e não esquece de passar no canal dessa galera e conferir o resto das partidas todas. Quando sair esse vídeo aqui, o mesmo vídeo vai estar no canal dele também, com as visões lá, com aquela sacada do destino dele, então tem que ir lá, mano.
Mano, foi tipo a sacada do destino do Crazy, mano, contra o Hayashi, você lembra? Ele falou, tem que ser essa e vai ser nossa. Então, valeu galera, tamo junto, até a próxima.